Vem cá. Vem cá, bom dia. Fala meu povo, bom dia, bom dia! E aí, vamos começar mais uma pescaria? Eu vi que vocês gostaram bastante do vídeo de costeira que eu postei no início da semana, na semana passada. Foi bem bacana mesmo, foi uma pescaria legal, bem batalhadinha, como normalmente é. Então hoje nós estamos indo de novo, a previsão é muito boa hoje, melhor que aquele dia inclusive. Tô com uma expectativa boa para hoje, tá? Eu vou para outra região. Vamos ver se achamos aí um peixinho, tá? Agora são 5h42 da manhã. Pra não dizer que eu tô mentindo. Acordei às 4h20, tomei um cafezinho e agora estamos saindo aqui na barra. Estamos saindo aqui da barra de Tijucas. Vamos tentar achar uns peixinhos. O mar tá colado. Não tem ondulação quebrando, isso é bom. E vamos lá. Vou tentar pegar uns peixes aí para mostrar para vocês. Vou tentar hoje também falar um pouquinho mais do material, ser um pouco mais didático, porque às vezes na euforia de pegar peixe aí o cara acaba não passando para vocês as informações. Mas estamos aí, tá? Barco Oceania, motorização 60 HP da Ridea. Vamos baixar o trim para decolar. Vamos que vamos, tá bom? Acompanha aí, tá amanhecendo. Quando clarear e quando eu chegar nos pontos aí eu começo a gravar pra vocês. Beleza? Vamos lá? Já deixa seu like aí, deixa seu comentário pra gente poder conversar. Rapaziada, olha o que saiu pela cola. Xarel olhudo no ponto do flecha. Aí pode ir embora, né? No ponto do flecha. Vai embora. Desanimei do pontinho do flecha. Já vou vazar. Três arremessos não bateu. E bateu um xarel olhudo. É pra ir embora. Nossa, entrou um peva aqui, hein? Entrou um peva e um peva bom, hein? Vou pegar esse passaguá. Carrapá. Você tá com a cara, bebê. Peva bonito. Camisetinha camalesma deu sorte hoje, hein, presa viva. E ó, camarão de 10. Tá bonito. Achei que era até maior, moçada. Aí. Bom dia, tropa. Amanhecemos. Ó, camarão de 10, camalesma, red chá e jig head tem que ter, hein. Muito bom, meus meninos. Começamos bem o dia. Eu, no outro vídeo, não falei bem do material, vou falar nesse aqui, ó. Acabei de falar do camarão, tá? Esse aqui é um camarão camalesma de 10 centímetros, na cor Red Chá, ok? Tô usando Jig Head,
Camalesma também. Camalesma é legal porque vem a marcação na cabeça do chumbo. Vem a marcação do peso, tá? Isso é legal. Vara Chotocanda da Isen. 6,3, 14 libras. Carretilha que eu tô usando uma Chotocan também, tá? Linha Midori 0,17. Eu utilizo 0,17. Já utilizei 0,15, ficou muito fino. Já utilizei 0,21, achei muito grosso. Então 0,17 para mim me atende muito bem aqui. Quando eu pesco os pontos de flash, eu uso uma 0,21. Os pontos de peva 0,17, tá? E o líder é o líder Conan da Daisen, 30 libras. Pro flecha eu uso 40 libras, beleza? Então tá aí esse conjunto. Muito, muito, muito versátil para costeira, tá? Essa vara aqui é espetacular mesmo, excelente blank. E tem uma pegada aqui que dá uma sensibilidade muito grande. E o heel seat dela aqui é de carbono, tá? Então fica muito leve, uma vara abaixo da 108 gramas, 106 gramas, que é muito especial, muito boa essa vara mesmo. Valeu! Tava fisgado, bebê! Rapaz, eu bati nesse peixe, achei que não tinha ferrado. Eu acho que ele não ferrou naquela hora, mas pode ser que já tava ferrado. Não temos uma meta, se possível vamos dobrar a meta. Deu pra entender, né? Acho que é mais um peva e mais um peva bom. Ah, hoje vai ter fotinha, hoje vai ter fotinha. Cara, peva bom. Aí vem pela frente. Passa agora sempre pela cabeça do peixe, moçada. Você pega bom, hein? Melhor que o outro. Vamos! Pevão já, só pela beirolinha, ó. Bora, vamos, vamos, vamos. Tamo on, papai, tamo on. Não é a replay, mas poderia. Ó. Galera, só antes que falem, eu tenho viveiro aqui, tá? Tô deixando o peixe no viveiro. Eu gosto de segurar uns dois, três para tirar uma foto bacana, depois eu solto. E também não tem problema levar um peixinho para casa, para o seu consumo, é saudável e é delicioso, tá bom? Já voltamos. Não posso falar o que eu fiz agora. Quem pegou, pegou. Outro pevão, moçada. E esse aqui vai ser no modo hard. Esse vai ser no modo hard. Mil, é maior que os outros. Vara que aguenta é assim mesmo. Mas não faça isso em casa, tá? Não faça isso em casa que detona. Calma. Ó. Caraca, que pescaria, hein? Terceiro pontinho, galera. Os primeiros dois pontinhos não bateu nada. Ha! Que top! Ih, esse aqui eu já vou soltar. Eu não vou precisar da foto, né? Só dá dois na foto, não cabe três. Ó. Bom dia. Poderia ser replay, mas também deu é. Vai pra vida, bebê. Vai. Mergulho vital, ó. Camalesma neles. Bora, vem comigo. Vem com o pai.
Pegamos alguma coisa, galera. E eu acho que é um peva bom ou é um flechinha. Não vou forçar. Pai, não tá cabeçando, tá fazendo nada. Sei lá. Pode ser uma garopeta. Ah, ela mesmo. Uma garopeta. Badejo. Badejo. Não façam isso, que isso quebra uma vara. Ali, ó. Eu achei que era um flash, porque assim, ó. Eu não entendo nada. Ah, que assim, ó. A garopa, o badejo, ele bate e já corre. Depois ele parou. Se fosse um flash, ele teria continuado. Flash é pequeno, né? Olha aí que bonitinho. Esse é o Badejo Mira. Badejo Mira. Vou tirar uma fotinha do Badejo Mira. Vai. Vai-te embora. Galera, eu falei da vara. A vara, ela dificilmente vai quebrar brigando com peixe. Muito difícil, tá? Só se tu tiver com uma linha muito acima ou tu fizer cagada. O que quebra a vara? Quando você vai brigar com o peixe vai para baixo do barco e faz isso aqui. Você acaba forçando, segurando aqui ou encostando no barco. Isso quebra a vara. Ou isso que eu faço, puxar o peixe para cima. Se eu pegar o peixe aqui, não tem problema. Agora, se o peixe vir até aqui, ó, e fazer isso aqui na vara, ó, ela vai quebrar. Tá? E eu já quebrei vara assim. Nunca quebrei uma vara com peixe brigando. Sempre fazendo cagada. Então vara, pessoal, só quebra fazendo cagada. Tá bom? E outra, ah, fui arremessar, quebrou a vara. Outro tá com peso excessivo. Ou essa vara já veio trincando, batendo no barco, batendo no carro, batendo no teto de casa. Aí tu vai fazer um arremesso e quebra a vara. Ah, quebrou minha vara arremessando. Não, ela já quebrou faz muito tempo, tá bom? Vocês viram só, galera? Não sei se pegou aí a primeira batida do peixe. O peixe bateu, não ficou. Eu deixei o camarão no mesmo lugar, continuei trabalhando, mais lento. Bateu uma garopinha, um badejinho. Não, roubá-lo. Ah! Tem passaguá no barco, né? Mas assim, ó, o que que é legal? Tô com um camarão um pouquinho maior. Eu vi que ele bateu e errou, provavelmente era um roubá-lo, né? Como eu vi, não era tão grande. Mas eu fiquei trabalhando no mesmo lugar ali até se irritar e entrar. Então a pescaria da costeira, no fundo, que é o que a gente faz aqui, jig head, micro jig, você tem que estar sentindo o fundo, você tem que ficar atento. Às vezes o barco varia, você tem que compensar na vara, compensar na linha e ir sentindo o fundo. Se você não estiver sentindo o fundo, você não está pescando. Peixe bateu, não recolhe, continua pindocando no mesmo lugar ali, que se ele não bater, outro que está com ele vai bater. Essa é a pescaria de fundo. Tem que ter paciência, muita sensibilidade, calma. Às vezes o vento atrapalha, às vezes a maré atrapalha, tem que ir pegando o jeito. Sentindo o fundo, aumenta o peso se não estiver sentindo, solta bastante linha, pesca mais perto do barco até você pegar o jeito. Depois você vai pegando as manhas, você vai compensando ondulação, compensando maré, aumenta, diminuindo o peso. Não que seja necessário diminuir peso, tá? É, mas facilita um pouquinho, às vezes, se você está pescando, cansa menos. Trabalhar com 10, 8 gramas. Eu, particularmente, costumo usar 8 a 12. Agora eu estou usando 15, porque tá correndo um pouco, né? Então tem que aumentar um pouquinho o peso para facilitar. Mas dá para pescar com menos. Eu, provavelmente aqui eu vou ter que diminuir um pouquinho o camarão, botar um pezinho um pouquinho menor e esse peixe vai entrar. Pequeno, galera, mas ó, foi insistir, não pula, aí ó, que
que eu falei sobre o camarão, ó. Eu diminuí o camarão. Diminuí o camarão. Na primeira arremessada já tive uma ação, não ficou. Para, cara. Aí eu insisti no ponto aí, ó. Saiu. Tá. Ó, tô usando agora um camarão menor, um camarão aí de 8. 7 ou 8. Já facilita pro peixe, tá bom? Peso também, tô com 10 gramas agora, já fica um pouquinho mais difícil de trabalhar por causa do vento. Mas mesmo assim dá para pescar. Esse eu não quero perder não. Caiu dentro. Caiu dentro. Pere. Pare, rapá. Não me suja. Tá pronto, então. Tá pronto, então. Tô gripado, mas tô cheirando eles ainda. Ó, troquei a cor do camarão. Tá batendo mais nesse aqui, no Red Chá. É esse que ele meio mal aqui. Dá uma ajeitada nele, fica bem retinho. Show! Não tem jeito, é só tá com o celular na mão que pega. Sabe quando você fala assim, ó, ah, o último arremesso desse ponto, se não bater eu vou embora, daí bate. É. Bassmaster é o nome disso. Rapaz do céu. Viu? Não tava comendo. De repente ele decide começar a comer. De repente ele fala assim, eu vou comer. E comeu. Mais um, papai. Muito bom hoje, galera. Saindo bastante peixe, hein? Se insistir, se ficar em cima do ponto, pega mais. Mas eu vou dar o último arremesso e vou trocar de ponto. Pra dar uma olhadinha pra lá como é que tá. Mas não sei o que é não. Não tá com cara de roubá-lo. Ou tá. Não sei. Cabeçando demais. Não bateu. Só botou na boca. Se é um pé, vai um pevão. Rapaz, dia produtivo hoje, hein? Cara. Nossa, é um pevão, moça. Caramba! Vai ter fotinha! Ó! Pevão! Não posso perder! No! Cinquentamos fácil! Tem que tirar, né, primeiro? Errei! Cai dentro. Meu Deus, música de suspense, depois música de alegria. Boa galera, que dia, hein? Um dia lindo, a água, um vidro. E o pé vai comendo. Ai. Aí, ó. Maior de hoje. O maior de hoje. Pé vão, moçada. 50 e tantos.
Esse vai ficar pra fotinha também. E cai, meu garoto. Viveiro cheio, eles estão confortáveis na piscininha. Top, vamos lá, traz demais. É, moçada, hoje é o dia, hein? Hoje é o dia. Segundo arremesso no ponto, segundo peixe. Essa água tá um vidro, cara. Peixe bom também, não é igual ao outro, mas é bom. É, tem dia que o peixe come, não tem jeito. Smells good. É na lapada, bebê, na lapada. Peva. Tá muito bom de peixe, hein? Pevão de novo. Quase quebrei a vara pela oitava vez hoje. Pra que que tem passaguá no barco, né? Pô, cara. Assim não. Assim não. Olha só, moçada, como é que tá meu líder aqui, ó. Tá vendo? Todo puído. Então aqui agora eu vou cortar e vou fazer um nó na frente. Porque a boca do robalo, ela vai machucando o líder. E é pra isso que ele serve, né? Então ele tá cumprindo a função dele. Esse aqui é o Kona, 30 libras. E só que se continuar usando, daqui a pouco ele rompe, né? Então, vem aqui. Quebra a vara. Ó, o nó enforcado, ó. Só passa dentro do snap ou do anzol. Quatro voltinhas. Passa de volta dentro dele e só puxar. Já era. Quando eu fui recolher, moçada, já tava dentro da boca dele. E eu pindocando e pesado. Achei que tinha enrolado meu camarão. Dá pra entender um negócio desse? O peixe não bateu. Simplesmente não bateu. Só botou dentro da boca. Outro pevão. Cara, que água linda. Parece não é tão grande. Foi. Já ia soltar mesmo? Tá bom. Aí é doído, aí é doído. Quando bate, você sente que escapa da boca dele. Porra, de novo? Deixa, bateu duas vezes na minha linha, ficou aqui embaixo do barco, insisti até que entrou. Olha aí, uma lombriga. É insistente, hein, cara? Não perde as contas aí, não.
perde as contas aí não, bebê. Uma terça-feira tá bom, hein? Rapaziada, que levada! Que levada! Não é grande? Mas é engraçado como muda o comportamento do peixe. Não tá batendo mais, ele tá carregando. Ele tá botando na boca e carregando. Nossa senhora! Pé varada! Vocês não têm ideia da cor da água que tá. Tá um negócio. Absurdo a cor da água. É uma água violeta. Tão clara que tá. Muito peixe, galera. Muito peixe. Que levada de novo. Batata. Vem. Vem, ó. Aí, ó. Rapaziada, hoje é o dia, hein? Quando o peixe bota pra comer, meus amigos. Tem dia que é uma desgraça. Tem dia que é essa loucura. Bom demais. Meu Deus do céu. Essa vocês viram, hein? A primeira lambida ele errou. Ele, né? A gente já sabe se é o mesmo, né? Rapaz, será que tem peixe ali? É, esse é melhorzinho, hein? Esse é melhorzinho. Ó, tomando uma linha. Só que eu vou ter que usar o passaguá. É melhor mesmo. Ah, vai ser na cara e na coragem. Errei. Embalou, vem. Embalou. Nossa senhora! Mais um pevão pra foto! Ah, eu vou ter que dar um jeito de tirar foto com quatro peixes hoje. Olha aí, ó. Caramba, que coisa linda! Que maravilha de pescaria, cara! Ah, como é bom quando a gente acerta! Muito bom. Esse ponto aqui fazia tempo que não saía peixe. Pescaria daquelas hoje, hein, pessoal? Muito, muito, muito peixe. Top demais aí, ó. Vai pro viveiro que vai ter fotinha depois. Ele só triscou, galera. Tem que estar esperto, hein? Por isso que uma vara sensível, linha fina, faz toda a diferença. Esse peixe, ele só encostou na linha, galera. Arma. Arma. Oh, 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 oh
eu te ajudo a te ajudar. Tu me ajuda e eu te ajudo. Olé. Top. Ai, ai. Aí, ó, vamos fazer a soltura deles. Já estão um bom tempo no viveiro. Já tirei uma fotinha legal. Ai, cara. Oi, vem cá você. Garoto. Cadê os outros dois? Nossa, esse aqui é pitelo, hein? Meu amigo. Meu. Pelo, vamos. Você corta um. Ah, velho, você tá lá do outro lado. Vem cá. Lá do outro lado. O último. Olha lá, cara. Meu Deus! Ah, essa eu vou ter que... Olha aí, ó. Quatro ferradas pra pegar um peixe. Tá bom ou não? Nossa, tá grosso, hein? Aí, ó, só pevão, mano. Carme. Para! O camarão chega a estar gasto, rapaz. Mais um, moçadinha. Demorou, hein? Um tempo já sem sair. Foi só falar aquela hora. O peixe estava comendo. Eu acho que eles fizeram uma rebelião e eu vou explicar por quê. Para. Eu soltei os peixes lá naquele ponto que estava pegando bem. Depois que eu soltei os peixes, ninguém mais quis comer. Eu acho que eles desceram e, né, avisaram, falaram, ó, o cara tá prendendo a gente lá, cárcere privado e tal, e aí, ó, pararam de comer, eu tive que mudar de ponto, e agora bateu um, mas não tá fácil não, já teve melhor. Olha aí, ó, galera, do plug! Tinha um cardume grande ali de peixe, velho, vai ser no plug. Peixe maior ali, cara, mas não sei o que que é. O plug! MS-70 da Deconto! Mais um xarelzão. Xereleto, moçada.
Ih, rapaz! Aí, ó. Que top! Que massa, velho! Top, top, top! Nossa, tem muito, galera! Mas muito, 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 muito! E aí, ó. Mais um! Já tava boa a pescaria, agora estão brincando no plug. Carninha gigante ali, ó. Tô usando a MS-70 da Decont. Ô, isquinha pro mar, hein? Vamos ver se pegar mais um. Tanhota, tainha, muito grande veio aí. Pra ver se tem uns peixes maior. Galera, que tesão na superfície, mano. Nossa. Essa isca lá vem subsuperfície. Aí eu venho trabalhando rápido, ela vem batendo na água. Olha aí, ó. Mais um, galera. Que pescaria hoje, meus amigos. Vai. Forte. Vai de novo. É isso aí, galera, fechando a pescaria de hoje, uma pescaria muito, muito, muito boa. Saiu bastante peixe, saiu peixe bom. É, o peixe comeu bem das 6h30 até umas 10 horas, 9h30, 10 horas. Depois o peixe fechou a boca, galera. Os mesmos pontos eu fui batendo e voltei batendo, não tive ação na volta, só na ida. É, eu bati mais ou menos uns 12 a 14 pontos hoje. Tive ação na maioria deles, pelo menos uns 8 pontos aí, 8 a 10 pontos eu tive ação na ida, na parte da manhã. Então foi bem, bem bacana aí, uma pescaria legal, espero que vocês tenham gostado. Acho que eu consegui mostrar bastante peixe pra vocês aí. Teve peixe que eu acabei não filmando, teve peixe que... acaba que é pequeno ou que a ação não foi tão legal, acaba não botando pra vocês aí. Mas eu acho que mesmo assim deu bastante peixe, tá bom? Então estamos entrando aqui na Barra de Tijucas, vento nordeste. Hoje a previsão era sul de manhã, lestada de meio-dia. Mas não entrou de leste, entrou de nordeste. Que é o normal da região, né? Estranho seria se entrasse de leste. Tá bom? Então é isso aí. Chegando aqui na Barra agora. Olha que bonito esse barco aqui, ó. 63 pés, olha aí, ó. Eu acho que é, né? Tá escrito 63 lá. É muita coisa, né? Grande. É isso aí. Pau! Olha aí, ó. Rideazão, ó. Vamos que vamos! Valeu, galera!